Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe seu corretor do Brasil. Como é que vocês estão, minha gente? Tudo bem por aí? Tudo tranquilo? Olha só, hoje vídeo atípico aqui no canal. Nós estamos num dos condomínios mais tradicionais do litoral norte gaúcho. Eu estou na cidade de Osório. Quem é de Osório já deixa aquele like aqui, a terra dos bons ventos, meu caro. E eu estou no condomínio Interlagos, um dos condomínios mais charmosos de Osório. Ele dá de fundo para uma linda lagoa, uma maravilhosa lagoa, onde você pode estar praticando esportes náuticos de toda modalidade. E hoje eu quero te mostrar essa mansão incrível. São 290 metros de área construída, 4 suítes, mobiliada, decorada, 1.000 metros de terreno, fundo da casa, meu caro, de frente para a lagoa. E vem cá, uma das lagoas mais lindas do litoral norte gaúcho. Por que isso, Diego? Porque ela está de frente, é um cartão postal, que é as montanhas aqui em Osório. E tem, gente, possibilidade navegável até o mar. Mais de 200 quilômetros por água você pode ir. E detalhe, e vem junto ainda, se você quiser negociar essa casa, uma lancha maravilhosa que eu vou te mostrar detalhe por detalhe. Esse vídeo é especial, vem comigo que você vai se apaixonar por essa casa incrível. Olha só, gente, essa aqui é uma lancha de 19 pés, tá? Da marca Sea Ray, né? Uma lancha, gente, importada. Ela tem um motor de 220 HP, ela tem centro de rabeta, deck com churrasqueira, ela tem um toldo que você pode erguer o toldo aqui, tá, gente? E fechar a churrasqueira, tem o deck dela aqui, maravilhoso. Nós temos aqui um mastro Sky, que é um mastro que você levanta aqui para ficar linda. O barco, gente, ele é ano 2012, tá? E ele tem apenas 102 horas de uso, tá novinho, gente. Olha que espetacular isso aqui, meu cara. Essa lancha incrível, pode ser sua. Ela tá à venda independente da casa, você pode comprar só a lancha, tá bom, gente? Olha o naipe, olha o luxo disso aqui, meu cara. Dá uma olhada só. Olha só, aqui 3 pessoas, até 4 dependendo aqui. Aqui então o passageiro mais o piloto aqui da lancha. Gente, impecável, você não vê detalhe nenhum. É um brinquedinho maravilhoso, ela tá à venda, pode ser sua. Eu já vou te dizer aqui de cara, tá, gente? 155 mil reais, você pode estar levando esse brinquedo para sua garagem. Se você ficou interessado só na lancha, chama a gente aqui, nós vamos conversar. Vou te apresentar o dono dessa lancha. Não é o cabeça branca, tá? Gente, aqui cabe mais pessoas aqui na polpa da lancha, gente, ó. Ela tem som, tá, gente? Original, som dela original. Toda cheia de tecnologia, gente.
É um brinquedo de rico, vamos dizer assim. É uma coisa diferenciada essa lancha aqui, gente. E aqui, meu caro, onde nós estamos, no litoral norte gaúcho, brinquedos assim fazem todo sucesso, porque aqui tem muita água para você brincar, meu caro. Olha que linda aqui, gente, ó. Olha só. Maravilhosa, né? Dando esse start, então, na lancha, vamos voltar para casa. Quero te mostrar dessa casa incrível que você pode estar comprando com essa lancha na garagem. Vem cá. Olha só, gente. Vamos, então, explorar essa maravilhosa casa. Sensacional, gente. Mas antes de nós começar, tem um cara aqui que quer dar um oi para vocês. Um cara que faz tempo que não aparece aqui no canal, mas ele vai dar um oi. Oi, bem-vindo ao vídeo do meu pai. Esse é o Guilherme, né? O Guilherme Oical, né, Gui? Gosta de fazer vídeo também, né? E nós vamos apresentar junto, né, Gui, essa casa aqui com o pessoal, né? O Gui vai indo na frente lá, vai ver se tá tudo aberto as casas lá, enquanto eu vou te mostrando o pátio da casa aqui, gente, ó. Olha só, um terreno de 1.000 metros quadrados, tá, gente? 20 de frente por 50 e 20 lá também. Aqui tem todo esse jardim maravilhoso aqui que você pode fazer o que quiser, meu caro. Tem muito espaço. Aqui a gente já começa, só pra você ter uma ideia, tá? Com um jardim de inverno maravilhoso aqui, gente, ó. Aqui com esse, vamos dizer assim, esse deck, essas dormentes aqui. Cadeira, mesa, tá, gente? Aqui pra sentar aqui no... uma noite quente, numa tarde maravilhosa. Aqui um jardim de inverno, gente, cheio de... como é que é o nome dessas plantas aqui com água mesmo? Me escapou o nome. Gente, maravilhoso isso aqui, ó. Tem um caminho das dormentes ali, que nós vamos acessar a casa lá. Aqui na frente, tá, gente, ó, a gente tem a garagem para você guardar a lancha. Cadê o dono da lancha? Você que tem a cabeça branca, será? Ó, essa lancha maravilhosa, eu vou te explicar agora detalhe por detalhe, antes de nós entrar na casa aqui, qual é as configurações desse brinquedinho. Vem comigo. Então tá, gente, nós vimos então aqui essa lancha, esse brinquedo maravilhoso que pode ser seu. Aqui então, gente, é uma garagem para você guardar o seu brinquedo, tá, gente? Cabe também o jet ski aqui, tranquilo. Aqui você guarda a lancha, tá? Tem bastante também coisa, espaço para você guardar. Tem uma areazinha de serviço com máquina ali. Essa área foi feita nova, tá, gente? Documentação da casa totalmente em dia. Aqui cabe, então, dois carros, mais um jet ski, mais o que você quiser. Sem falar, tá, gente, de toda essa área aqui da frente da casa, você pode encher de carro aqui sem problema nenhum. Alguém já se encostou lá, né, Gui? Cansou o corretor da praia, menino? Vamos lá mostrar a casa pro pessoal, vem. Olha só, aqui a gente tem essas dormentes, então, gente, ó, que são essas pedras maravilhosas, um caminho aqui que você faz. E olha só, gente, ó, agora hoje, pena que tá um pouco nublado, tá ventoso, Osório é uma cidade que venta muito, mas eu tô gravando hoje porque é um dia especial que só hoje, né, gente, vai fazer tempo estável, vai chover a semana toda. Essas luzinhas aqui, essas dormentes maravilhosas dão um charme aqui pra casa, gente. Então vem cá que eu quero te mostrar aonde vai ser o seu mais novo endereço. Olha que legal essa entrada aqui, gente, esse hall de entrada. A casa não encosta nos lados, tá, gente? Ela tem, eu tava vendo aqui, ela tem praticamente 17,5, 18 metros a planta dela aqui, tá, gente? De testada. E antes de nós entrar aqui na casa, deixa eu te mostrar aqui, ó. Nós temos então aqui, parou o carro aqui, tem esse pergolado aqui com vidro que você pode vir dia de chuva, não se molha. Aqui a gente tem uma horta também feita aqui para essa casa, mais um varal aqui para roupa escondidinho fica aqui. Como a área de serviço tá aqui atrás de mim, na garagem aqui atrás da lancha. E vem cá, gente, essa casa, esse pátio tem árvores maravilhosas, gente. Eu acho que isso aqui é uma figueira e eu acho que deve ter mais de 100 anos, porque olha essa raiz aqui, gente. Olha só, Gui, isso aqui é a raiz da árvore. Olha o tamanho grande, né? Linda, maravilhosa. Aliás, todos os terrenos aqui são bem arborizados, o condomínio inteiro, gente, é um condomínio top pela natureza, né? E agora nós vamos entrar na sua casa. Deixa eu dizer aquela frase para você. Seja muito bem-vindo à sua casa aqui em Osório, gente, no litoral norte gaúcho. De cara nós já entramos aqui, nós temos um lugar de contemplação, uma sala de estar com duas poltronas maravilhosas aqui. Lugarzinho para você colocar os pés. Lareira a lenha revestida com granito, tá, gente? Com esse aqui. Ele é o travertino, nunca foi usado, tava vendo aqui, ó. Nunca foi usado essa lareira aqui. Já vou te mostrar aqui
A gente tem 4 suítes, tá, gente? Temos essa aqui, a primeira suíte. Uma suíte grande, casal, tá? Ela tem abertura tanto pra lá quanto pra cá. Maravilhosa. A posição da casa, gente, ela é norte e oeste, tá? Aqui nessa suíte, que é a master, a gente tem já, então, esse close aqui de roupa. E aqui é o banheiro dessa suíte aqui, gente, ó. Todo completinho, com box, todo revestido já com pastilha, espelhão de fora a fora, maravilhoso isso aqui. E agora nós vamos conhecer as demais dependências da casa, as outras suítes. Ó, o Gui já tá me ajudando, né, Gui? Dá um like pra galera aqui. Olha só, aqui a gente tem, então, mais 2 suítes, tá? Nós temos essa daqui, que é casal também, todas elas com ar-condicionado split. Ó, espelhão de fora a fora aqui, gente, ó que maravilhoso. Aqui a gente tem guarda-roupa, 2 portas também, tá? Nós temos aqui, gente, à esquerda, o banheiro dessa suíte aqui, gente, ó. Um banheiro também não muito grande, mas também não serve para pequeno, tá? Chuveiro a gás, a casa então tem água quente, tá? Gás central. Aqui a terceira suíte também, tá, gente, ó. Banheiro parecido com a de trás. E essa suíte aqui, ela tem uma peculiaridade, tá, gente? Ela tem um avanço, vamos dizer assim, né? Uma salinha ali que você pode estar, então, saindo pro pátio, pro jardim de inverno. Já com split também, tem um nível aqui, ó. Você sai aqui pro jardim, tem esse pergolado, aquelas plantinhas estão fechando aqui, lindas, né? As trepadeiras. Ó, aqui então a cama de casal, dois guarda-roupa aqui, 2 portas no guarda-roupa. Nós já vimos 3 suítes, tem mais uma que é virada para a lagoa, que eu vou te mostrar. Mas agora, deixa eu te mostrar uma das partes da casa mais linda que nós temos aqui. Vem cá, Gui, vamos mostrar para eles aqui. Olha só, à esquerda, o banheiro dos visitantes, que é o lavabo, tá, gente? Ó, lavabo, todo também com papel de parede, um espelho lindo, gente, ó. Bem diferenciado esse espelho, trabalhado. Aqui o travertino escovado. E agora nós vamos chegar na parte mais top, né, Gui? Olha só, pé direito alto, madeira à vista, vidro e lá no final, gente, ó, a lagoa. Olha que linda. Lindo. Isso aqui é um quadro, meu cara. Vai dizer que não é um quadro maravilhoso aqui dentro da sua casa? O pessoal tá trabalhando lá, ó. Lindo, né? Agora deixa eu te explorar aqui a parte de lazer. Nós vamos aqui pro lado esquerdo primeiro. Eu quero te mostrar aqui. Aqui a gente tem, então, a sala de estar, tá, gente? Ó, sofá maravilhoso. Aliás, os móveis aqui, gente, são todos assinados praticamente, tá? Todos Sierra Móveis, tá? Pra quem não conhece, é uma marca famosa aqui da Serra Gaúcha. Aqui, então, a sala de estar, lareira, a lenha revestida com porcelanato que imita pedra, LED aqui na volta, tá, gente? Nós temos aqui a televisor já instaladinho com home theater, tá, gente? Todo equalizado essa parte aqui, com ar-condicionado e split. Olha esse lustre aqui, gente. Olha só a vista que você tem daqui, meu caro. Olha que lindo isso aqui. É um, vamos dizer assim, parece uma arquitetura suíça, um chalé suíço aqui, essa parte, gente. Olha só o pé direito alto. Meu caro, a casa é frente norte, então você pega o sol da manhã nascendo na lagoa e se pondo na montanha. Então você pega o sol praticamente o dia todo aqui. Então, com o pé direito alto, com bastante vidro, traz luminosidade, traz... Não esquenta muito também a casa com esse pé direito alto, maravilhoso. Ó, essas cadeiras, essas mesas aqui, você só vai ver esse estilo aqui nessa casa, meu cara. Foram todos feitos pela Sierra Móveis. Essa mesa aqui linda, de 8 lugares. Ó, você jantando com a sua família aqui, gente, ó. Ó, enquanto o Gui me ajuda lá, só balançando. Opa! Você tem que jantar de binóculo, não, aqui, ó. Olha só, sabe isso que você vai ter jantando na sua mesa com os seus familiares. Além de tudo isso, ali fora tem mais um deck, tem jacuzzi, tem acesso à lagoa. Já vou te mostrar, vem cá. Ó, aqui a gente tem uma ilha, vamos dizer que é o espaço gourmet da casa, né? Nós temos uma ilha aqui, aqui é MDF, aqui São Gabriel preto escovado. Você nota, tá, gente? Piso porcelanato acetinado, ele é 1,20 por 60. Você nota que os materiais usados aqui são todos materiais modernos, desde do granito, desde o piso, rebaixamento em gesso, revestimento aqui das plaquetas, são moderníssimos. Nós temos 2 chopeiras, olha só que doido, cara, 2 chopeiras, mais essa linda churrasqueira no meio, meu caro,
churrasqueira nível FIFA, padrão FIFA. Você aperta um botãozinho, os espetos giram, tá, gente? Além de ter essa grelha aqui maravilhosa, revestimento também aqui em São Gabriel preto, cristaleira já tá aqui pronto. Nós temos aqui uma cervejeira, mais uma adega, né, gente? Climatizada e mais um espaço para os seus vinhos ali. E aqui é o espaço gourmet, gente. Olha que lindo, ó. Aqui é o espaço onde você vai fazer a festa com seus amigos. À minha esquerda aqui, antes de nós ir para a lagoa, nós temos um outro detalhe que eu amo muito, que é o fogão a lenha, ou fogão campeiro, ou para alguns, o fogão de rabo. Exatamente, meu cara. Aqui, dá pra, apesar de ter essas lenhas aqui que são pequenas, dá para você colocar quase uma metade de uma toalha inteira aqui para esquentar todo o ambiente aqui, tá, gente? Fazer aquela feijoada na panela de ferro, no fogão a lenha, é outro nível. Aqui então é a cozinha, tá, gente? Você nota que ela é moderna, já foi toda revestida com pastilha branca aqui, tá, gente? Ó, armário sob medida, ferro, tá, gente? Metalon, que é industrial, misturado com residencial. Olha o tamanho da geladeira aqui, que linda, gente, ó. Torre quente, forno micro, lava-louça, água quente e fria, tá, gente? Já com saboneteira aqui, olha que linda, gente, ó. Essa aqui não dá pra cantar e eu não vou cantar, tá? Se esse vídeo chegar a 100 mil likes em 60 dias, anotem, nós vamos cantar com violão e tudo, né, Gui? Tu vai cantar comigo, Gui? Vai, Gui, faz assim. Promete que vai cantar, Gui, se bater 100 mil likes. O Gui não quer cantar. Tanto vai filmar o pai cantando, né, Gui? Ó, ele gostou, né? Ele gosta de ver o pai passar vergonha. Que isso, cara. Fogão cooktop aqui, 5 bocas, tá, gente? Aqui, Brastemp. E essa aqui, então, a gente é a parte da cozinha. Aqui a gente tem mais uma suíte. Eu vou finalizar o vídeo lá atrás, mas aqui temos mais uma suíte. Vem cá. Olha só. Aqui, então, gente, tem uma suíte. Cama de casal. Cabeceira, gente, ó. Ela é revestida. É um tecido. Olha que diferente, ó. Parece uma palha, é um tecido. E daqui, gente, sentadinho na cama, você já enxerga a lagoa. Nós vamos lá te mostrar a lagoa daqui um pouco, né, Gui? Vamos lá mostrar a lagoa pra isso. Eu já tava correndo ali na grama, né, Gui? Ó, guarda-roupa, duas portas aqui. Ar-condicionado está aqui em cima. E esse aqui é o banheiro da quarta suíte aqui da casa, gente, ó. Olha que linda, gente, ó. Agora nós vamos conhecer a parte lá da frente aqui. Vamos lá mostrar a rede pra eles. Já testou a rede, Gui? Funciona? É top? Olha só, gente. Olha que varanda maravilhosa que você tem aqui. Totalmente virado para a lagoa, meu caro. Ó. Olha só, aqui tem já... Nós colocamos essa rede maravilhosa aqui para você ter uma noção, uma ideia. Que já fez o test drive, tá funcionando, tá? Aqui nós temos mais um deck avançado. Vamos começar por aqui. Mais um deck avançado. 4, 5 cadeiras, essa mesa maravilhosa aqui, para você fazer aquele churrasquinho aqui na rua, se quiser. Vista para sempre pra lagoa, meu cara. Pena que tá nublado, você enxerga as montanhas lá. Shangri-La Capão fica do outro lado ali. Inclusive, dá pra ir de barco a Shangri-La, se você quiser. Olha só, gente, vamos lá. Aqui tem toda essa varanda aqui maravilhosa, gente. Ó, tem mais poltrona. Gente, a casa vai ficar mobiliada do jeito que você tá vendo. O valor dela tá tudo aqui no link aqui embaixo, tá, gente? Aqui também em rede, prontinho, meu caro, para você vir desfrutar aqui de um final de semana com a sua família. Nós estamos falando, gente, do condomínio Interlagos. Ele está localizado na cidade de Osório, no litoral norte. Nós estamos 40 minutos da praia e nós estamos 50 minutos de Porto Alegre, tá, gente? Pela freeway, é muito rápido. Aqui a gente tem, então... uma jacuzzi, tá, gente? Olha que linda, gente, ó. Maravilhosa. Aqui cadeira, umas preguiçadeiras, tem bastante aqui. Deixa eu te mostrar, gente, aqui o naipe da casa, a fachada dela aqui de baixo. Tudo isso aqui é o seu terreno ainda, ó. Ó, aqui, exatamente aqui, seu terreno terminou. E olha que linda essa casa aqui, meu caro. Olha que maravilhosa. Olha que não parece um chalé suíço, uma arquitetura suíça, gente, olha. Gente, a casa tá à venda, estuda receber imóvel, tá, gente? Estuda proposta. É uma casa totalmente diferenciada. Vale a pena você clicar e vir conhecer essa casa, porque vai se apaixonar. Agora eu vou finalizar o vídeo aqui te falando do que esse condomínio te oferece, tá, gente?
Umas quatro casas para lá, a gente tem piscina térmica, academia, salão de festa, restaurante, bar. Nós temos os lugares para você colocar o jet, a lancha, nós temos o caiaque, o stand-up. Nós temos aqui esportes náuticos de toda modalidade que você imagina. Inclusive windsurf também, tá, gente? O pessoal sai voando naqueles ventos que dá. Como aqui tem vento, as ondinhas. Gente, é maravilhoso demais. Se eu fosse você, não perdia tempo. Ó, baseado em fatos reais. Tô sentado aqui. Não perdia tempo e chamava agora mesmo, tá, gente? Clicando nesse link. Eu quero te agradecer por ter visto o vídeo até aqui. Em breve eu vou fazer um vídeo aqui num pôr do sol que você não imagina, meu caro. Vou pegar um dia maravilhoso, bonito e vou voltar a fazer o vídeo nessa casa porque vale a pena. Essa casa, esse condomínio são maravilhosos. E eu não gostaria de te mostrar num dia chuvoso. Você marca comigo um dia de sol, você vai se apaixonar. Tô fazendo esse vídeo já para colocar esse imóvel à venda, tá bom, gente? Já tem alguns interessados e quem sabe você não pode ser um deles, né? Te agradeço por ter visto o vídeo até aqui. Muito obrigado, Deus abençoe seu dia e sua semana. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais. Tchau.